bem-vindos a mais uma montaria aqui na Serra de Pernilha. Antes de tudo, gostava de agradecer aqui o Sr. António, mais uma vez. Este senhor que se dê aqui a mancha a gente, para a gente orientar isto. E desde já o nosso agradecimento. Obrigado. Isto vai ser uma mancha à volta de 400 hectares, com 40 portas e 9 matilhas. Antes de mais, agradecer a todos por estarem presentes numa brincadeira que os Monteiros da Sexta organizam. E agradecer mais uma vez, um bocado mais ao Sr. António. E agradecer aos nossos amigos espanhóis que também vêm caçar connosco mais uma vez. E primeiro falo em português e depois vou falar uma palavrinha em espanhol. Não te preocupes. Como o Cláudio já disse, a mancha são à volta de 400 hectares, é a parte toda a dar para o rio. Está montada com 40 postos. Vamos fazer com 9 matilhas. Em princípio vão fazer 3 soltas. Vão fazer 3 soltas diferentes e vão ao choque umas com as outras. Portanto, vai haver mexida logo no meio da mancha, logo a partir do primeiro momento. Posso dizer é que o Cláudio tem andado a tratar da mancha já há uns meses e que as expectativas estão por expectativas altas. Pode ser um bom resultado, mas isto é uma mancha aberta, vale o que vale, todos andamos na caça há muito tempo, já sabemos o que é que isso pode acontecer. Paulo, bom dia. Antes de mais, muito obrigado pelo convite. Não quero demais relembrar a segurança que se deve ter nas montarias. É isso que é incutido e é isso que se espera. Discussões ficam no campo, vimos para o almoço, vimos confraternizar, vimos conviver, que é isso que vive a caça, é isso que nos apaixona também. E pronto, é isso que eu tenho. Vamos rezar um Pai Nosso e que corra tudo bem para vocês. Viva Portugal! Viva Espanha! Viva Espanha! Já foi. Dá-lhe. Vai. Thank you.
Sim. Estava lá em fora. Era vir à frente dos cães. E agora, raposo? Dê-lhe. Já está a garra. Está ali, agora, raposo. Vai bem ficar. Raposo! Raposo! Faixa de água.